beleza? Mais um momento Jabá. E o momento Jabá de hoje quer falar sobre óculos de sol. Quem não gosta de óculos de sol? Adulto, criança, velho, velha, cego, quem enxerga. Bom, no geral, todo mundo ama um óculos de sol. Então, eu vim aqui para fazer o jabá da loja CS Óculos, da minha amiga Gisele e da Elaine. Essa loja fica localizada aqui em São Paulo, na rua Dr. João Ribeiro, número 546, box 68. Elas têm vários óculos, elas também têm uma fanpage no Facebook que chama facebook.com/csóculos. Se você gostou, passa lá na loja para dar uma olhadinha. Elas têm uma variedade muito grande de óculos, vários modelos para adulto, para criança, modelo Ray-Ban, modelo aqueles óculos de policial americano, que tem um nome eu não lembro. Passa lá, fala que vocês viram aqui no canal. Beijo, galera! Olá, galera, tudo bem? Bora lá pra mais uma make da Bia Cadrada, inspiração. Queria pedir desculpa que era pra ela ter entrado no ar dia 21, só que eu não tive tempo de gravar por motivos pessoais, e eu gravei ela no dia 21, então ela vai ter entrando no ar no dia 22, na terça-feira, fora do horário, né, fora do dia, mas quarta-feira, a última make-up, inspirada na Bia Andrada, vai estar no ar. Se você gostar do vídeo, clique em curtir pra mim, se inscreve no canal pra divulgar o canal pra mim, que quanto mais assinantes eu tiver, mais pra frente eu vou estar fazendo um sorteio de uns produtinhos bem legais de maquiagem e os produtinhos de cosmético. Bora lá comigo ver o passo a passo dessa make, galera. Beijo. Olá, galera, tudo bem? Vamos para mais uma make-up inspirada na make rosa. A make-up de hoje vai ser um delineado colorido. Eu vou começar com uma sombra perolada em toda a pálpebra móvel, em toda, subindo até rente a sobrancelha, uma sombra bem perolada. No caso, eu tô usando uma sombra 3D, que é pra ficar com bastante brilho. Esqueci de dizer, na make-up de hoje eu vou usar três pincéis. Um pincel achatado, de cerdas naturais. Um pincel de cerda sintética um pouquinho menor. E o pincelzinho chanfrado pra terminar. Bom, vamos lá. Já fiz a base, que é o branco. Agora eu vou começar. No cantinho interno aqui, eu vou pegar um tom de vermelho. Vermelho, rosa, mas na make-up dela é vermelha. Eu vou fazer um delineado, aí eu vou passar bem aqui no cantinho. Não precisa ser muito fino, mas também não precisa ser muito grosso. É um meio termo. É um delineado. Depois eu vou vir com laranja. Misturando com vermelho. Depois eu vou vir com amarelo. Depois eu vou pegar um verde. Depois do verde eu vou pegar um tom de azul clarinho, um pouco mais. É um azul royal, um pouco mais claro. Depois eu vou pegar um azul royal bem forte. Aí, pra finalizar, que eu tô sem a fitinha aqui, eu vou pegar o pincel chanfrado e vou pegar um roxo bem bonito. E vou finalizar aqui como se fosse um gatinho, assim, ó. Gente, eu peço desculpa que eu não sei fazer gatinho. Meu gatinho fica parecendo um monstro. Olha o que eu disse. Meu gatinho fica parecendo um monstro.
branco. Aí eu venho com uma caneta delineadora, um lápis pra delinear, aí vai do jeito que vocês quiserem. E vou fazer um delineado bem fininho, bem íntimo aos cílios. Aí eu vou usar um lápis branco na linha d'água. Aí eu vou pegar uma sombra branca bem bonita, bem cintilante, e vou passar na parte de baixo e aqui junto com o vermelho, no cantinho do olho. Um pincel bem fininho. Aí eu passo máscara para cílios. Sem enfiar o pincel dentro do olho, que nem eu fiz agora. Não coloca tudo. E vou passar embaixo também. Gente, vocês já repararam que quando a gente passa rímel no cílio inferior, a gente faz uma careta? Todo mundo faz essa careta. Eu tento, mas eu não tenho cílio inferior, eu acho impossível ter. Bom. É assim, ficou desse jeito, eu achei super bonitinha, tirando meu olhinho de gatinho que tá mais pra rinoceronte do que pra gatinho, é tão bonitinho, pra você sair, pra uma balada, dá pra você usar com vários tons de roupas. Beijo, galera!